estilo de cabelo, seja qual for, esteja sempre confiante e sem caspa. Use Clear Man com 3 vezes ação anti-caspa para cabelos limpos o dia todo. Fique no estilo com Clear. Estamos juntos com a Lube Clear 2023. Para você mais uma vez, bom dia. Falamos aqui do estádio da Rua Figueira de Melo, em São Cristóvão, zona norte do Rio de Janeiro. Estádio Ronaldo Nazário de Lima, onde daqui a pouquinho a bola vai rolar para mais um grande jogo. A UVA, Universidade Veiga de Almeida, recebendo a Estácio de Sá. E você ligado junto com a gente a partir de agora na transmissão da Lube Clear, em mais uma transmissão, né? Estávamos juntos no primeiro jogo da manhã e agora estamos juntos no segundo jogo, já invadindo a tarde, e você junto com a gente a partir de agora. Vem aí mais uma grande transmissão, sem dúvida alguma, para você. Eu sou o Breno Monsef, vou estar nessa com o Wellington Arruda, com toda a nossa equipe. Já já a bola rolando para essas duas equipes que você está vendo aí. A equipe da Veiga de Almeida, toda de amarelo, perfilada na entrada dos times, junto com a equipe de arbitragem e com o time da Estácio, toda de preto, também perfilada para o jogo de hoje. A Veiga que vem com Meliga, Coelhinho, Grafa, Lito e Melo, Matheus Silveira, Gomes e Breno, Nick, Faleiro e Laje. Já a equipe da Estácio vem com Lucão, Erickson, Lucas, Caio e Nobre, Bruno, Gustavo e Gazzoni, Agra, Luiz e Felipe. A equipe da Estácio para o jogo de hoje. Você ligado junto com a gente, seja bem-vindo mais uma vez. Você que estava na transmissão da primeira transmissão de hoje, continue aí com a gente. A Unisuam vencendo o Unigran Rio pelo placar de 2-1. Daqui a pouco o nosso Wellington Arruda, à beira do campo, trazendo pra gente informações, detalhes. Você dentro do campo, ó. Essa foto é histórica. Pode tirar o print, ó. Isso. E a foto aí também, né? Isso. Pra todo mundo tirar a foto. Beleza. A imagem aberta, o plano aberto aqui do estádio Ronaldo Nazário, na Rua Figueira de Melo. Vamos curtir o cara ou coroa? Vamos lá. Você dentro do campo, ó. Quem ganhou? Time da Estácio? A Veiga escolheu, escolheu o campo. Vai começar à direita. E a Estácio vai começar à esquerda. Aparentemente foi isso pelo que eu vi, né? Aí da sinalização. Você ligado com a gente na transmissão dentro do campo. Vamos sair de campo agora? Vamos. Vamos sair de campo que vai começar o jogo. Isso aí. Um pra Veiga, Estácio, já já a bola rolando. É o segundo jogo dessa manhã, já tarde, né? Aqui na Figueira de Melo, que recebe mais uma vez um público muito legal, cara. Foi assim no primeiro jogo da manhã, na vitória da Unisuam. E agora vai sendo assim também. E vai ser depois, mais ainda, no último jogo do dia entre Celso Lisboa e o FRJ. Começa logo depois. E você curtindo aqui com a gente, Conferência Rio. Porque em São Paulo, logo mais a partir das 5h30, tem mais 3 transmissões. E é tudo aqui com a gente. Aí o Faleiro vai dar o pontapé inicial. Vamos nessa. Começa Veiga e Estácio. Aqui na transmissão da Lube Clear 2023, eu sou o Breno Monsef. Tô nessa com o Wellington Arruda, com toda a nossa equipe na transmissão oficial da Lube Clear 2023. Levando esse show de transmissão para você. Primeira posse de bola para o time da Veiga. Na primeira movimentação. Eita!
Lá pela direita, o lateral é o Coelhinho. Primeira tentativa, buscava a inversão para o Melo. A interceptação foi do Erickson. Aí o Lito. É obrigado a voltar atrás com o Grafa. Lembrando que são dois tempos de 30 minutos. Aí o Breno. Prefere voltar com o Melo. Perdão, esse é o Lito. Grafa. Abre com domínio do Coelhinho. Você dentro do estádio junto com a gente. Toda a vibração. Para a primeira defesa aí do Lucão. A Veiga, que está entre as mais tradicionais instituições de ensino superior do Brasil. São 50 anos de história. A Veiga oferece cursos de graduação presencial e à distância. Pós-graduação presencial e à distância também. Além de mestrado, doutorado e diversos cursos de extensão. A UVA conta ainda com uma estrutura de mais de 35 mil metros quadrados. Composta por 4 campi, um centro de saúde e pesquisa e polos de ensino à distância preparados para atender seus 30 mil alunos. O que torna uma instituição de referência para quem procura educação superior de qualidade no Rio de Janeiro. E a Veiga vai para o ataque. Triangulação procurava ali o Faleiro. Lucas conseguiu afastá-la de trás. Será que vira ataque da equipe da Estácio? Virou não. Aí o Me Liga. Lito. Você junto com a gente na transmissão da LubiClear 2023. Breno tentou avanço. Teve a interceptação. Breno mais uma vez. Inverteu jogada. Bota pra correr aí o Coelhinho. Será que ele é rápido, cara? Coelhinho. Botou na frente. Apareceu por aí Bruno. Wellington Arruda. Eu. Já tá aí por baixo, olhando destaques, olhando detalhes. Tudo bem mais uma vez, Wellington. Agora, quase boa tarde, Wellington Arruda. É, quase boa tarde. Estamos aqui na beira do campo, aqui na Figueira de Melo. Aqui acompanhando principalmente a movimentação da torcida, né, Bruno? A torcida tá chegando Você aqui. Você gosta, já né? Já tá aquela resenha esperta começando por aqui. Nosso Wellington à beira do gramado. Depois do primeiro jogo, o que a gente pode esperar para esse jogo entre a Veiga e a Estácio, Wellington? Cara, o jogo começou mais uma vez bom, né? A gente tá vendo as equipes já nesse início de partida procurando o ataque, principalmente a equipe da Veiga, né? Tá um pouquinho mais incisiva ali no ataque. Agora, o principal, Breno, que a gente pode falar é que o calor tá aumentando um pouquinho, né? A gente tá com um sol um pouco mais forte aqui, então pode ser um fator aí prejudicial para as equipes, né? A equipe que jogaram a primeira partida mais cedo pegaram um tempo um pouco melhor, né? Uma temperatura um pouco melhor pro jogo. Ah, sem dúvida. Aí a defesa do Lucão, da equipe da Estácio. A Estácio que, com educação de qualidade, é uma das maiores universidades do Brasil. Nesses 52 anos de história, mantivemos a tradição de acreditar no poder transformador de aprendizagem, melhorando sempre nossa metodologia e ferramentas de ensino. Práticas de profissão e impacto social, todas as unidades contam com atividades extensionistas que atendem a comunidade do entorno. Em 2022, mais de 700 mil pessoas foram beneficiadas. Essa é a Estácio de Sá. É só time. É só time representando universidade de tradição, cara. Vem pra inversão. Aí o Erickson. Tenta a abertura pra trás. Buscava aí Bruno. Não conseguiu bater pro gol. Veio pra recuperação. Avançou aí o Agra. Agra ajeitou. Tentou a ligação na frente pra sair cara a cara. Sai, Me Liga! Teve aí o jogador caído. Tá caído lá na frente o Felipe. Teve uma dividida aí, né, Wellington? É, o Me Liga chegou ali, meu amigo. Vou te falar, hein? Chegou duro. Deu meio que um carrinho ali forte e acabou pegando ali o jogador da equipe da Estácio, mas assustou um pouco, mas acabou dando tudo certo ali. Já tá de pé ali o camisa número 8 da equipe da Estácio, né? Que tava ali no chão. Era o Felipe. Já tá tudo bem com ele. LubiClear 2023, o futuro é agora! É a transmissão da LubiClear levando pra você o segundo de 3 jogos. Ah, são os 3 jogos do dia? Não, cara. São os 3 jogos só do Rio de Janeiro. Por quê? Tem a Conferência Rio e a Conferência São Paulo. Além da Veiga e da Estácio,
temos a Unigran Rio, temos a Unisuan, temos a Celso Lisboa, temos a FRJ. Ainda tem daqui a pouquinho, Celso Lisboa e a FRJ. E logo mais a Conferência São Paulo. Tá ligado, né, cara? Mais três transmissões logo mais. A partir de 5h30, vão jogar a Embi Morumbi, Casper Líbero, a FECAP, a FMU, a São Judas e a Unicid. Aonde? Na Arena Jabaquara. E você assiste tudo aqui, no canal oficial da Lubiclear. Essa competição espetacular. A gente que acompanhou a fase pré-Lubiclear, né? A FRJ que passou pela faixa. E a gente vê a diferença na estrutura, todo o carinho da organização, todo o trabalho preparado para você curtir. São mais de 600 mil alunos impactados. Rapaz, é muita coisa, cara. Avança o time da Estácio. Tentava aí o Gazzone, foi interceptado, a recuperação do Breno. Tendo contra-ataque rápido aí pro time da Veiga. A ligação pro Breno na devolução. Ele cai. Absolutamente nada. A marca. O foco te faz vencer desafios. Para vencer a caspa, a oleosidade e a coceira, use Clear Man com 3 vezes ação anti-caspa. Para cabelos limpos o dia todo, encontre o poder da sua melhor versão. Clear. Vai pro jogo. Muito obrigado você que tá com a gente. Deixa eu dar uma passada no chat, cara. Tem muita gente curtindo a gente. Por aqui o Pedro Paulo, Evandro Silva, a Ana Júlia Ribeiro, Marconi Santos, a Beatriz Soares, Felipe Cunha, Eduardo Rodrigues, o Valente, o Cauã. Também tem aqui o Músicas para Status. Que beleza, hein? Valeu, pessoal. Muito obrigado pela audiência, hein? Deixa o like aí. Eu quero o seu like, tá? Eu quero mais likes na transmissão. E a sua inscrição também. É só a primeira rodada. Hoje e na última rodada a gente tem jogos. Não são simultâneos, né? Mas temos jogos pela manhã aqui no Rio e logo mais em São Paulo. Depois, a cada semana, teremos uma rodada no Rio, uma rodada em São Paulo. Então as rodadas, podemos dizer, acontecerão a cada 2 semanas, né? Já que será alternado. Uma semana no Rio, uma semana em São Paulo. Até a última rodada, que aí volta a ser o esquema como é o de hoje. E aí, depois dos playoffs, meu parceiro, temos o Super 11, lá em dezembro. O Super 11, que é o Super Bowl brasileiro, vai ser... Ah, vai ser só um jogo, só a final? Vai achando que é só a final, é o dia inteiro, cara. Vai ter show, vai ter festa... É, vai ter confraternização pra fechar em altíssimo estilo a temporada. Eu não sei você, Wellington Arruda, mas eu tô ansioso, cara, pelo Super 11 em dezembro. Pô, nem fala, meu amigo. A gente tá acompanhando toda essa trajetória, né? Então, olha aí, ó. Olha a escapada. Tentou a escapada na frente, o goleirão sai do gol. Tenta o novo cruzamento, time da Veiga na frente. O Breno queria essa bola. Ameaçou o disparo. E a zaga cortou lá de trás. Vai lá, Wellington. É, a gente fica acompanhando toda essa trajetória, né, Bruno? A gente quer acompanhar essas grandes finais e principalmente esse grande dia, né, que vai ser aí a grande finalíssima. A gente tá ansioso pra isso daí. Mas tem muita água pra rolar e muito futebol pra gente acompanhar, né, Bruno? Tem quase 6 meses ainda de temporada pela frente. Muito maneiro. A ponte aérea é aqui, meu amigo. Espetacular, cara. Eu tô curtindo demais aqui, tô ligado demais na Lubiclear. No Instagram, arroba Liga Unibrasil, tem tudo lá. Tentativa de gol da equipe da Veiga, boa defesa do Lucão. Tinha a tentativa do Faleiro e do Laje, mas o impedimento foi marcado, né? E aí o jogo tá parado. O Lucão vai lá para fazer a reposição. No Instagram da Liga, arroba Liga Unibrasil. Arroba Liga Unibrasil, tem muito conteúdo por lá legal, cara. Olha a tentativa na frente. Ó, me liga. Me liga. Esse apelido, o nome que ele usa, é bem sugestivo, né? Teremos que perguntar pra ele, não tem como. Claro. Lubiclear 2023. O futuro é agora. Passamos de 10 minutos. Primeiro tempo de jogo. Tentou a recuperação e ganhou. Foi para a inversão o Gomes. Botou para correr lá em cima o Nick. Aí Nick. Domina. Ganhou bonito o Nick. Tentou botar muito forte na área. A jogada em si foi bonita, né?
Você vê de novo aí, ó. Ó. Chamou pra dançar. Acabou o cruzamento, não foi tão bom assim. Aqui no estádio, Ronaldo Nazário. Na rua Figueira de Melo, tradicionalíssima. No bairro de São Cristóvão, pertinho da Quinta da Boa Vista. Pertinho do Maracanã. Aí a falta em cima do Felipe. O árbitro pegou. Lembrando que logo depois tem Celso Lisboa e a FRJ. Boa inversão, hein? A Stassi vai pro ataque. Tentativa na área. Procurava lá na frente. Felipe. Sai do gol mais uma vez. O Me Liga. E aí a galera grita, brinca, provoca. Às vezes eu não consigo entender o que o pessoal fala, né? A empolgação vem tão grande, né, Wellington? É, tem um rapaz ali, torcedor da Veiga ali, que ele tá animado, meu amigo. Vou te falar, o cara já tá ligado 220. Tá, uma hora dessa? Tá ligado. O quê? Gazzone! Ele acabou de falar assim, ô Bandeira, tá cansado? Eu também tô de ver esse jogo, mas não da Veiga. Que isso. Olha a recuperação de bola aí do Gomes. Disparou na frente o Faleiro. Ele sofre a falta e a falta é boa, hein? Sofre a falta e a falta é boa. Passamos de 12 minutos. Lembrando que logo mais, depois de Celso Lisboa e FRJ, o jogo deve acabar ali por volta de 2h30, 2h40. Você vai ter um tempinho para dar uma respirada e a partir de 5h30. Direto da Arena Jabaquara em São Paulo. Vamos pegar a ponte aérea. Logo depois, tem mais 3 jogos na Conferência São Paulo. São mais de 600 mil estudantes impactados com a Lubiclia 2023. A falta é boa para a equipe da Veiga. O campus principal da Veiga, que é aqui pertinho, né? Da Estácio também, diga-se de passagem. Vem aí a falta. O campus da Veiga. Podemos dizer que é vizinho ao Maracanã, né? É vizinho ao Maracanã. E temos o campus da Estácio, grande, também no bairro do Estácio. Que fica ali na Avenida Presidente Vargas. E tem também o campus da Tijuca, né? 13 minutos e meio. Tento achar na frente, está impedido o Nick. Ô, Breno. Diga. Mandar um abraço aqui pro meu amigo Cadu, rapaz. Olha que engraçado. O Cadu é jogador da Veiga, cara. Ele acabou de me mandar mensagem aqui falando que o Me Liga, na verdade, é tudo junto e é sobrenome. Ele passou aqui a informação. Ah, é? É, e o Cadu joga no time da Veiga. Mas sabe por que o Cadu não tá aqui? Por quê? Porque ele foi pra São Paulo assistir Botafogo e Palmeiras. Ah! Olha a bola na frente! Tentava o chute pro gol, Faleiro! Perdeu a chance, boa o Faleiro, hein? Eu ia puxar a ficha dele, cara, pra ver aqui. Quando o jogo desse uma parada, o jogo tá muito, muito agitado, né? A gente tem a ficha dos jogadores. Porque eu fiquei com essa dúvida, será que é apelido ou será que é nome, né? Sobrenome. Mas é sugestivo, né? Ele podia ser o meia de ligação, né? Você tá tentando, né? Olha o Nick! Recuperação do Coelhinho. Vem, Coelhinho. Ih, rapaz. Pediu desculpas, né? Também não tinha o que fazer nessa aí. Lubiclear 2023, o futuro é agora! Procurando um novo estilo de cabelo? Seja qual for, esteja sempre confiante sem caspa. Use Clear Man com 3 vezes ação anti-caspa para cabelos limpos o dia todo. Fique no estilo com Clear. Vamos chegando a 15 minutos. Teve toque na mão aí. Mão não vale. E o jogo, hein, Wellington Arruda? Pessoal se poupando um pouquinho, hein, Wellington? É, rapaz, o jogo deu uma esfriada, né? Começou mais forte o ritmo, agora deu uma esfriada, mas a equipe da Veiga tá melhor na partida, né? Controlando mais o jogo. E a resenha aqui na arquibancada, o rapaz agora acabou de falar assim, tá tranquilo, né, Bandeira? Tá tranquilo? Os caras não atacam? Aí o Bandeira saiu daqui rindo. É, nessas horas tem que rir mesmo, né? Agora, tem que falar que no outro tempo,
inverte, né? Assim manda a regra do futebol, né? Exatamente. Eu só acho, né? É isso mesmo, né? É. Ah, o detalhe aqui, né, Bruno, que a gente pode passar aqui na beira do campo, e é importante também até pela organização da competição, é o gramado aqui da Figueira de Melo, né? O gramado tá em boas condições, cara. Cara, o gramado, ele, até visualmente, a gente até fala, ah, pode não parecer que tá bom, mas ele tá assim. É claro, pra você deixar o gramado bonito, eu não tô nem dizendo em boas condições, tô falando bonito. Dá mais trabalho do que manter a condição boa. E o gramado aqui, cara, vou te dizer, tá impecável. Melhor que o Mineirão lá, por exemplo. Pô, muito melhor. Olha o Erickson, tentou o cruzamento, a bola passou direto. O gramado tá bom, cara. Você tá vendo aí, ó, pela câmera de baixo? Olha lá, a grama rentinha, não tem buraco. É porque às vezes a gente vê de longe, realmente, às vezes chove, né? Então fica uma grama um pouco mais feia do que a outra. Mas pra condição de jogo, tá um tapete aqui na Figueira de Melo. Certeza, e ajuda demais, né, na realização do evento, né? Ah, espetacular. Escapada aí pelo meio do Breno. Lubiclick 2023, o futuro é agora. O foco te faz vencer desafios. Para vencer a caspa, a oleosidade e a coceira, use Clear Man com 3 vezes ação anti-caspa. Para cabelos limpos o dia todo, encontre o poder da sua melhor versão. Clear. Olha a bola na frente pro Nick! Gol! Da Veiga! O Nick saiu cara a cara, jogada muito rápida. Pra você ver de novo, ó. Desde a cobrança da falta. A cobrança veio rapidinha do Breno. Ele viu o Nick. A ligação direta. O Nick recebeu em posição legal. E aí, mandou pro fundo da rede. A Veiga sai na frente. Nick. Um pra Veiga. 0 para Estácio. Aquele gol que pegou todo mundo de surpresa, hein, Wellington? Exatamente. A defesa da Estácio deu uma cochilada ali na cobrança de falta. Parecia que seria aquela falta que ia ser cobrada curtinha, né, para trabalhar a jogada. Acabou saindo um lançamento perfeito. E a equipe da Veiga aproveitou bem o cochilo da zaga adversária para fazer 1-0. Já estava fazendo por merecer esse resultado. A equipe da Veiga bem melhor na partida até aqui. Sai na frente a Veiga. Gol do Nick. Tenta mais uma bola alta, a posição é legal. O Faleiro invadiu a área, e aí? Tá vivo ainda. Tentou o giro. Laje, sai do gol, Lucão. O jogo tá ficando tenso, tá ficando quente. Veja aí de novo o lance, ó. Primeiro Laje. O Faleiro já tinha caído. E aí o Lucão sem fazer a falta. Frio nessa aí. Pra evitar a finalização em gol. O Laje já está se levantando. E vai ser a posse de bola para a equipe da Estácio. A Veiga está na frente, 1-0. Mais cedo tivemos a vitória da equipe da Unisuam por 2-1 em cima da Unigran Rio. Esse é só o segundo jogo do dia. São 6 jogos ao todo, né? 3 aqui no Rio e 3 em São Paulo, na Arena Jabaquara, sede da Conferência São Paulo. Todo mundo na expectativa, todo mundo querendo. Olha a bola na frente aí, escapou o Breno, bola travada pela marcação. Para arrancar aplauso aí da galera. Vem aí o escanteio. Matheus Silveira recebe. Passou rapidinho, Matheus Silveira. Vem cruzamento na área. A zaga afastou. Vamos chegando aos 20 minutos. Lubiclick 2023. O futuro é agora. Tentou a dividida, a bola recomeçada aí por trás com o time da Veiga. Esse é o Laje. Um destaque pra você na sua tela. 3 dedos, passe bonito. Pra ele, pena que foi curto, né? Melhor para o time da Estácio. Está jogando aí no contra-ataque. Esse é o Agra. Tentou a ligação. O Luiz ia para o domínio. Me pareceu até que seria com o braço esse domínio aí do Luiz. Escapou aí o Faleiro.
Sofre a falta. Sofre a falta aí o Faleiro. A posse de bola para a equipe da Veiga. Veja aí de novo. Chegou duro, né? Saiu o Bruno. Fazendo a falta. Vamos entrar na reta final. Primeiro tempo de jogo. Aqui na rua Figueira de Melo, estádio Ronaldo Nazário. Estádio histórico do São Cristóvão, São Cricri. Campeão da Taça Valdir Amaral desse ano, que é o primeiro turno da Série C. Que na verdade é um turno único, né? São 22 equipes disputando em dois grupos. Aí melhor colocada na primeira fase leva a Taça Valdir Amaral. E aí vai para as quartas de final. Ô, Breno. Wellington Arruda. O amigo que tá animado aqui da Veiga, agora ele falou assim, é você que tá narrando, eu apontei pra tu aí. Aí ele falou assim, se falar mal do goleiro, eu vou quebrar tudo, hein? Então fica o aviso aí pra você. E eu, hein? Rapaz, o cara tá agitado, hein? Ele tá... ele tem que falar com o goleiro, né, comigo. Eu vou chamar ele daqui a pouco aqui. Ele tem que falar pro goleiro. 22. Que beleza, hein? Meio-dia e 17. O pessoal tá agitadíssimo já. Isso porque teve gente que chegou pro primeiro jogo, né? E ficou, né? 22. A zaga da Veiga com Grafa, com Lito. Sai jogando bonito. Tentativa de ligação na frente. Será que dá certo? Quase deu. Apareceu bem o Lucas. Interceptou na primeira. Mas teve a falta aí da frente. Falta de ataque. A posse de bola pra equipe da Veiga. Como é que tá o jogo, hein, Wellington? 22,5, estamos na reta final. Por enquanto, a Veiga vencendo por 1-0, gol do Nick. É, e segue melhor na partida. A equipe da Estácio está tendo muita dificuldade nessa transição para o ataque, né? Você pouco narrou jogadas de ataques da equipe da Estácio. Uma, duas chegadas durante todo esse primeiro tempo e muita dificuldade nessa saída de bola, né? Veiga aproveitando bem sempre isso. Aí, vai mais uma vez. Olha o Laje. Tentou a ligação na frente. Nick bateu! Impressionante! Como que ele perde esse gol? Veja aí de novo. A inversão do Laje. O Nick ganhou da marcação. E a bola passou pertinha do gol. Rapaz, quase que o Nick faz o segundo dele. A pressão da Veiga. Ganha mais uma. Gomes. Deixa a marcação para trás, Gomes já está na área, Gomes! E o Nick perdeu mais uma! E aí eu vou falar o quê? Eu não sei. Vou só deixar você ver o replay aí, ó. Depois dessa eu falo o quê, Wellington? Rapaz, não tem que falar depois desse lance não, né? A jogadaça do Gomes aqui. Pelo lado esquerdo, ele serviu o Nick, ele só faz. O Nick tá de cabeça lá, tá levando a mão ali na cabeça, ali tá desesperado até agora. Não tem o que explicar esse lance, que o gol perdeu o Nick, que tá jogando bem pra caramba, mas tá perdendo a oportunidade. E fez o gol, e quer mais, ó. Ele aí, ó, Nick. Tem o Gomes pelo meio. Prefere com o Matheus Silveira. Dele pro Coelhinho. Inversão pro Breno. Lito, dele pro Gomes, explodiu, Lito, Melo abriu, tenta a triangulação, vai dando certo o Laje, é desarmado, reclamou de falta, nada feito pra ele, só da Veiga, hein, olha o Breno, abriu o Coelhinho, time da Estácio, encastelado lá atrás, não teve como finalizar essa aí. Gazzone, tenta respirar, sai pro jogo pro time da Estácio. Boa recuperação do Matheus Silveira. E aí teve falta. Lubiclick 2023, o futuro é agora. O foco te faz vencer desafios. Para vencer a caspa, a oleosidade e a coceira, use Clear Man com 3 vezes ação anti-caspa. Para cabelos limpos o dia todo, encontre o poder da sua melhor versão. Clear. Tenta a triangulação na frente. Aí o Gazzone. Agra. Erickson.
Vamos entrando nos 5 minutos finais. Por enquanto, a Uva vencendo por 1-0 o gol do Nick. Aí o Me Liga. Por enquanto, ninguém chamou, né, Wellington? Me Liga, tá tranquilo no jogo, né? E você? É o que, Wellington? Não consegui ouvir o que você falou aí. Falei que por enquanto ninguém chamou. O Me Liga tá tranquilo lá no ninguém gol. Ninguém chamou, é, verdade. Por enquanto só caixa postal. Não, tu não faz isso, cara. Já tava ruim antes. Tentei melhorar. Se o Me Liga é sobrenome, o Nick é name, né? 26 minutos. Aí o Grafa. Tentou ligar na frente pro Nick com falta. Ah, é claro, tem a reclamação da galera. O árbitro pega a falta. A posse de bola para a equipe da Estácio. Será que se ataque nesse lance aí? Escapou bonito! Não, a bola saiu. E agora tem a reclamação? É o Luiz, camisa 11. Recebeu a amarelinha, a bola saiu, ele fez uma pirraça, não pode, né? Aí recebeu o cartãozinho amarelo. Sai pro jogo o time da Veiga. Por enquanto, placar de 1-0, gol do Nick. Eu sou o Breno Monsef, tô nessa com o Wellington Arruda, com você, junto com a gente. Deixa o seu like, a sua inscrição, é legal demais ter você junto com a gente. Aqui na Lube Clear. É só o segundo jogo, logo depois tem Celso Lisboa e FRJ. Olha a saída errada aí do goleiro. Tá na frente, Gomes. Abriu pro Nick. Sai do gol, Lucão. Saiu pra moralizar, né? Ia popiando ali o Lucão. Ô, Breno. Diga, Wellington. O Gazzoni, camisa número 15 aí da equipe da Estácio. Agora há pouco ele tava desesperado. Quando a equipe da Veiga tava com a posse de bola aqui no campo defensivo, ele gritava aqui com o time dele, sai de trás, sai de trás. Ninguém saiu, cara. O time estático, ele olhou de novo e falou, pelo amor de Deus, sai de trás. Não adiantou, não. É, rapaz, tá tentando botar o time pra frente, né? Porque, realmente, a Veiga, mesmo às vezes, em alguns momentos do jogo, sem tanto ímpeto ofensivo, domina a posse de bola. E a galera sobe o som aqui na Figueira de Melo. Nobre. É obrigado a voltar. Gazzoni, tenta o giro, vem cruzamento do Nobre na área, vai passar, tá viva a bola, parou. Girou o Agra, não, tá valendo não. Impedimento. Impedimento marcado, o jogo tá parado, e a posse de bola da equipe da Veiga. Vamos entrar no minuto final. A Veiga vencendo por 1-0, lembrando que logo depois tem Celso Lisboa e o FRJ. E aí, acabou por hoje? Vai achando. Vai achando que acabou. Mais tarde tem a AMB Morumbi, tem a Casper Equilíbrio, tem a FECAP, tem a FMU, tem a São Judas, tem a Unicid, jogando pela Conferência São Paulo, na Arena Jabaquara logo mais. A partir de 5h30. Aonde assiste? Aqui também. No canal da Lube Clear. Por isso se inscreva aí. É só a primeira rodada, vamos até dezembro, tá? Quando vai acontecer o Super 11, a grande final. Quem será o grande campeão da edição 2023? A maior Lube Clear até aqui. E aí eu tô vendo muita gente elogiando. Ah, tá muito legal, a estrutura tá bacana. Me agradecendo e elogiando a organização. Todo o carinho do trabalho de cada um. Aí o pessoal pensa, ah, então vai ser a maior de todas? Vai pensando, cara. Tem muito mais por aí. Intervalo de jogo. Um pra Veiga. Um pra Estácio. A gente vai ver se o Wellington bate papo com alguém lá embaixo. Se não, depois da parada a gente conversa com alguém. Se tiver ok por aí, Wellington, pode chamar. A gente está no aguardo da saída dos jogadores. A gente sabe que um banco é de um lado, o outro é do outro, né? Às vezes pode atrapalhar um pouquinho aí a nossa logística. Não tem problema não, senão a gente pode bater papo depois. Você vai ouvir alguém. Fica tranquilo. O gol do Nick dando a vitória parcial para Veiga. Começando com o pé direito até aqui, nessa Conferência Rio, na fase de classificação. Breno. Wellington Arruda.
entrevista ficará para depois. A gente chamou o Nick aqui, ele falou, calma aí, depois. Meteu uma perninha aqui o Nick, hein? Ih, rapaz, então tá bom. Então tá bom. É. Eu tentei. Tá bom. Vamos chamar o... Tem tempo, não? Claro, fica à vontade. Vamos chamar o torcedor animadão aqui? Vamos. Aproveita aí. Calma aí, chega aí. Vem cá. É. Ah, ele ficou tímido. Ah, não. Ah. Deixa eu ver. Ele tá zoando o jogo inteiro, agora ele ficou tímido. Agora vem. Tamo ao vivo com ele. Vamos ver. Opa, ele te ameaçou aí, é ele. Pois é. Vou constranger ele. Chega aqui, qual é o teu nome? Tá dando show, qual é o teu nome, meu parceiro? Meu nome é Matheus Santos, irmão. Matheus, que animação é essa, cara, essa hora da manhã? Irmão, acordei hoje, falei assim, irmão, hoje eu vou ver a Veiga jogar. Como é que não fica animado? Como é que não fica, pô? Agora, ó, o momento ali, tu deu uma ameaçada ali no narrador, o que ele não pode falar? Eu ouvi. O narrador tava, pô, falaram, chegou aos meus ouvidos que o narrador tava falando mal do meu lateral direito. Isso aí não existe, meu lateral direito é o melhor jogador que existe. Melhor jogador universitário desse campeonato inteiro, filho. Então... Vamos ser campeão disso aí. Tá confiante aí, Belo. Como é que é o nome dele? Matheus. Como é que é o nome? Matheus. Que beleza, hein? Cara, eu adoro Liga Universitária por isso. Que espetáculo, hein? É o seguinte, você tá dentro do campo, andando junto com a gente. Vamos continuar? A caminhada, galera, aí, ó, você tá vendo. E tem o pessoal do outro jogo já, né? Pessoal chegando de Celso Lisboa, UFRJ. Você dentro aqui do gramado junto com a gente. Nosso filé, nosso cameraman, nosso repórter cinematográfico. Dando um show também aí à beira do gramado. Vamos fazer a pausa, daqui a pouquinho a gente volta com os lances, com análises. E com todo o segundo tempo de por enquanto, 1 para Veiga, 0 para Estácio. Você está na Lubiclear 2023, o futuro é agora. Procurando um novo estilo de cabelo, seja qual for, esteja sempre confiante sem caspa. Use Clear Man com 3 vezes ação anti-caspa para cabelos limpos o dia todo. Fique no estilo com Clear. Procurando um novo estilo de cabelo, seja qual for, esteja sempre confiante sem caspa. Use Clear Man com 3 vezes ação anti-caspa para cabelos limpos o dia todo. Fique no estilo com Clear. Estamos juntos com a Lubiclear 2023, intervalo de jogo aqui na Figueira de Melo. 1 para Veiga, 1 para Estácio. E a musiquinha tá rolando aí também, né, Wellington? O pessoal tá botando para rolar a musiquinha. Rapaz, a caixa de som bombando aí por baixo também. Toda aquela galera chegando aí. Pra não só esse jogo, mas para os próximos também. Vamos ver o gol? Enquanto a gente aguarda os times voltando aí para o segundo tempo. O gol foi rapidinho, cara, ó. Bateram a falta rapidinho, ó. Vamos ver de novo. E aí o Nick recebeu na área. E tocou para o fundo da rede. Pelo outro ângulo, ó. A falta foi batida muito rápida pelo Breno. E botou o Nick na cara do gol. Você vê de novo o lance aí, ó. E aí, por enquanto, a vitória parcial da equipe da Veiga pelo placar de 1 a 0. Wellington Arruda, tá na escuta aí, Wellington? Tô na escuta. Essa faixa que estão montando aí é de quem? Conseguiu identificar por aí? Já é do próximo jogo, me parece que é a galera da UFRJ, né? Eles estão abrindo aqui a faixa. É a galera da UFRJ mesmo, já tá se posicionando aqui. Que beleza, a gente tá vendo aí, portanto, pessoal já na montagem da festa pro próximo jogo. Lembrando que logo depois... Tem Celso Lisboa
e o FRJ. Vamos fazer mais um rápido break. Na volta, a gente volta em definitivo para o segundo tempo de, por enquanto, um para Veiga. Zero para Estácio. É Lubiclear 2023. O futuro é aqui. Procurando um novo estilo de cabelo, seja qual for, esteja sempre confiante, sem caspa. Use Clear Man com 3 vezes ação anti-caspa, para cabelos limpos o dia todo. Fique no estilo com Clear. Procurando um novo estilo de cabelo, seja qual for, esteja sempre confiante, sem caspa. Use Clear Man com 3 vezes ação anti-caspa, para cabelos limpos o dia todo. Fique no estilo com Clear. Estamos juntos com a Lubiclear 2023, de volta aqui do estádio da Rua Figueira de Melo, aqui na zona norte do Rio de Janeiro. Por enquanto, 1 para Veiga, 0 para Estácio. Vai sendo o segundo jogo dessa manhã, início da tarde, né? Aqui na Rua Figueira de Melo, a gente acompanhando mais um grande jogo. Você ligado com a gente na transmissão oficial da Lubiclear. Eu sou o Breno Monsef, estou nessa com o Wellington Arruda, com toda a nossa equipe. E com você junto com a gente, quando a gente acompanha alguns lances, eu vou chamar o Wellington Arruda pra gente bater um papo. Como é que foi esse primeiro tempo, né, Wellington Arruda? Por enquanto, a vitória vai sendo da Veiga, que tirando o primeiro lance a favor da Estácio, a Veiga dominou o jogo inteiro. É, exatamente, cara. Durante todo o jogo, a equipe da Veiga foi absurdamente dominante, né? Foi mais dominante ainda do que no primeiro tempo que a gente viu na primeira partida, né? Só deu Veiga, né, cara? Eu acho que você narrou ali a equipe da Estácio no ataque, umas 2, 3 oportunidades, foi muito. E assim, sem ser uma jogada de muito perigo, né? A equipe da Veiga tem mais a posse de bola, controla mais o jogo, está muito mais organizada no jogo, né? A gente vê ali os jogadores de meio campo se apresentando muito. E a equipe da Estácio, como a gente relatou durante a partida, está ficando estática lá atrás, né? Não sai para armar o jogo. Os jogadores da equipe da Estácio estavam reclamando ali a todo momento que a equipe está muito parada lá atrás, não sai para dar opção de jogadas. Então a equipe da Estácio às vezes retoma a bola, só que aí não tem opções para jogar mais à frente, né? Então o técnico da equipe da Estácio aí vai ter que realmente conversar bastante com a equipe para poder organizar esse setor de meio campo, essa transição ofensiva aí, que por enquanto está nula. O que acontece no jogo, que está se tornando rotina aí nesse primeiro tempo, se tornou rotina nesse primeiro tempo, foi a equipe da Estácio recuperar a bola e devolver para a equipe da Veiga, que arma o jogo e já fez 1-0 no placar e perdeu muitas oportunidades. Agora tem esse lado, né? A equipe da Veiga perdeu aí também uma oportunidade no primeiro tempo, de repente até mesmo matar esse jogo, né? Perdeu muitas chances, então vai ter que torcer para a equipe da Estácio também não melhorar no segundo tempo e não complicar a vida da Veiga, que está aí muito superior e vencendo durante esse primeiro tempo. E como é que você projeta esse segundo tempo? A gente está vendo realmente alguns lances, ilustrando o que você falou, né, Wellington? Porque foi uma superioridade muito grande no primeiro tempo da equipe da Veiga de Almeida. Como é que você projeta a segunda etapa, já que o sol tá mais ou menos, né? A gente esperava até um pouco mais de calor por aqui, né, Wellington? É, rapaz, tem uma nuvenzinha aqui atrás aí da cabine que você tá, que deu uma amenizada bem legal no sol, cara. O sol já esteve mais forte aqui no início do jogo. Mas eu acho que o segundo tempo deve ser um pouco melhor, cara. Acredito que a equipe da Estácio vai corrigir, né, esses erros que teve no primeiro tempo, porque se não corrigir, cara, vai realmente virar quase um jogo de ataque e defesa, que é praticamente o que a gente viu nessa primeira etapa, né? Cabe a Estácio aí melhorar um pouco também para crescer, né, o nível da partida, que a equipe da Veiga está construindo bem, está tendo mais posse, só falta mesmo a conclusão da jogada, né, para poder aumentar o placar no jogo. Vamos ver se a Estácio vai conseguir corrigir os erros ou se de fato a Veiga vai seguir tendo um amplo domínio da partida no segundo tempo. A gente está vendo aí os preparativos, galera na preparação para o próximo jogo, né? Turma da Cachorrada e a turma do Fundão.
Daqui a pouquinho a gente tem Celso Lisboa e o FRJ. Você vai ficar ligado também com a gente, é claro, aqui na transmissão da LubeClear 2023. Está aguardando, é claro, a movimentação para a volta aí do segundo tempo das duas equipes. Quando você já vê a galera chegando, né? A galera chegando aí na arquibancada. Toda festa, toda preparação para a expectativa do próximo jogo também. E você vai curtir tudo aqui na transmissão da LubeClear. Daqui a pouquinho tem Celso Lisboa e o FRJ na nossa transmissão para você. A gente vai curtindo o climinha aqui de São Cristóvão. Lembrando que logo depois temos mais três jogos. Logo mais, tem mais três transmissões. Depois de Celso Lisboa e FRJ, tem mais três transmissões. Por aqui o Aaron, Gilson da Silva, Gabriel França, Gabriela Samari, Jennifer Honorato, o Vicente Arantes, Tamires Lemos, Eduardo Rodrigues, Ana Júlia Ribeiro. Valeu, pessoal, muito obrigado pela audiência também no nosso YouTube. Estamos juntos pelo YouTube também da LubeClear 2023. Você que está ligado com a gente. A Estácio está voltando, né? Está voltando aí para o segundo tempo. Jogadores retornando para a sequência aí da partida. Você dentro do gramado, junto com a gente. E o que falar do Nick, hein? O pessoal tá no chat aqui, o Wellington, falando do Nick, o camisa 11, que fez um gol. Um gol bonito, um gol legal. Mas ele perdeu dois gols. E o pessoal ficou na bronca com ele. Mais ou menos, tá naquele clima assim. Galera aplaude, ao mesmo tempo que cobra. Mas não quer cobrar tanto porque ele fez um gol. Mas aí não quer elogiar muito porque ele perdeu o gol. Tá engraçada essa relação, mas o pessoal, na maioria, pelo que eu tô vendo, tá elogiando o camisa 11 da equipe da Veiga pelo gol marcado, hein, Wellington? Vai depender do final do resultado, né, meu amigo? Se o time ganhar, tá tudo certo, né? Se o time não vencer, aí vão lembrar dos erros. Futebol é assim, né? Mas ele tem mais 30 minutos aí pra tentar ter um desempenho um pouco melhor. Jogou bem, né, na verdade é essa. Ele jogou bem, perdeu as oportunidades, mas foi um dos jogadores de destaques aí da equipe da Veiga nesse primeiro tempo. Tá vendo no destaque ali o Nick, camisa 11 da equipe da Veiga. Ele que fez um belo gol. Vamos ver de novo o gol do Nick. Ele perdeu outros, mas vamos focar no gol que ele fez. Por enquanto tá dando bom, né? Por enquanto tá dando bom a favor da equipe da Veiga de Almeida. Você vê de novo aí, ó. Porque foi uma falta batida rápida. E aí ele apareceu em posição legal e fez esse gol aí. O camisa 11 da equipe da Veiga de Almeida, o Nick. E aí, é claro, dedicou o gol, vibrou bastante. Depois desse gol. Os times voltando calmamente para o segundo tempo. Vamos começar a segunda etapa. Já aqui na rua Figueira de Melo. A gente já teve mais cedo a vitória da Unisuam por 2-1 sobre a Unigran Rio. Jogo aqui também, é claro. Jogos do Rio acontecendo nessa sede aqui. E logo mais, logo depois, né? A gente vai ter Celso Lisboa e o FRJ. Além, é claro, de a partir de 5h30 da tarde, os três jogos da Conferência São Paulo. Que você também vai curtir no canal oficial aqui da Liga pelo YouTube. Alguma movimentação de mexida aí, Wellington? Daqui a pouco o Wellington Arruda vai trazer pra gente aí? Agora sim, Wellington Arruda. Vou te confirmar já, mas aqui na beira do campo não vem ninguém não, cara. Mas eu vou te confirmar já. É, por enquanto parece ser alterações. Beleza. Está vendo o time da Veiga por aí? Mas tá também, pelo que eu tô olhando aqui, sem mexidos, ó. 2, 4, 6, 8, 10. É o mesmo time mesmo. Bom, vamos aguardar. Tô achando que a galera tá meio sem pressa pra voltar, né? Pra voltar pro jogo aqui. É claro, o resultado favorece muito a Veiga de Almeida, começando com o pé direito. 3 pontos muito importantes logo no início do campeonato. E a gente já explicou a dinâmica pra você. São jogos, digamos assim, alternados. A gente vai ter um jogo no Rio de Janeiro. É claro, uma rodada acontecendo no Rio de Janeiro, obviamente. Os times se enfrentam dentro da conferência. Mas uma rodada do Rio, uma rodada de São Paulo. A exceção é a de hoje e a última rodada, lá para novembro, né? Que a gente vai ter rodadas
não simultâneas, mas no mesmo dia. Como acontece hoje, agora pela manhã, início da tarde, os jogos aqui no Rio de Janeiro. E logo mais, a partir da noite, finalzinho da tarde, início da noite, e aí, é claro, invade a noite adentro, a gente vai ter a rodada acontecendo em São Paulo. Depois, um jogo no Rio, três jogos no Rio, na verdade, os três jogos de São Paulo. Um sábado no Rio, um sábado em São Paulo, e vai ser assim até o final, até a hora dos playoffs e até o dia final, o Super 11, lá em dezembro, quando teremos a grande decisão. Daqui a pouco eu falo um pouquinho mais do Super 11. Vamos no segundo tempo? Por enquanto, vitória parcial da Veiga, 1-0. Vamos nessa! Começa o segundo tempo! 1 para Veiga, gol do Nick. 0 para Estácio. Você ligado comigo, Breno Monsef, junto com Wellington Arruda. Com a nossa equipe da Lobby Clear, levando os jogos do Rio. Falei do Super 11, você que está na expectativa do Super Bowl brasileiro. Não vai ser só o jogo, você vai chegar para o jogo, ou então vai ver o jogo e vai embora, não. Vai ser um dia inteiro de atividades. Vai ter festa, vai ter show, vai ter confraternização, vai ter churrasco. Vai ter tudo, rapaziada. Vamos chegando a um minutinho. Sai para o jogo o time da Estácio. O pessoal começa a tentar subir o tom. Por enquanto, o placar de 1-0 a favor da equipe da Veiga. Posse de bola. A Stassi vai tentando sair para o jogo nesse início de segundo tempo. Tem que sair porque está atrás do marcador. E é óbvio, ninguém quer sair atrás no campeonato da Lube Clear. Gente que já teve a fase preliminar duas semanas atrás, aqui mesmo. A UFRJ se classificou vencendo a equipe da faixa. E o tempo tá ficando quente, cara. Passamos de 28 graus. Vem aí a falta para Estácio. Bola alta na área. Tentou emendada pro gol. O Me Liga só acompanhou. E a bola foi para tiro de meta. Meu parceiro Wellington Arruda. Eu. Rapaziada, na arquibancada. Tá tentando subir aquele tom, né, Wellington? É, exatamente. Galera tá, o que acontece, né, Bela? A galera que tá aqui agora tá sem a bateria, né? E faz a diferença. A galera da UFRJ que tá chegando com a bateria aqui, então se prepara aí que no próximo jogo vai ter barulho. E a gente gosta disso, cara. Eu gosto disso. Ah, eu também, me amarro. O time da Estácio tem a posse de bola. Aí o Lucão. Está jogando curtinha, buscava o Gazzone. Tenta a escapada. Bola aqui para o Luiz. Vai, Luiz. Apareceu a zaga bem para interceptar. Essa zaga está muito bem postada com o Grafa e com o Lito. A zaga da equipe da Veiga, que tenta a escapada aí com o Gomes. Vai, Gomes, na inversão, botou na área. Virou chance de gol, mas o Laje foi interceptado na hora H. Você viu o domínio de bola do Gomes aqui? Espetacular, né? Que isso. Se eu tento fazer isso, quebra duas pernas. Que o jogo tá corrido, vamos ver de novo daqui a pouco. Assim que o jogo der uma paradinha, cara. Ele não é o camisa 10 à toa, pelo visto, né? Cobrança fechada. Subiu o Lucas. Quase foi no estacionamento. Você veio de carro, Wellington? Gente aí que ficou desesperado. É, pois é. 4 minutos.
É a Lube Clear 2023, só o início, tá? É só a primeira rodada. Tem que esperar a bola. Acorda o Gandula aí, Wellington. Ah, agora chegou. Fui eu mesmo. Ah, você mesmo? É, a galera deu uma puxada. Sua. Não, eu que agi aqui pra bola voltar, rapaz. Beleza. Cobrança fechada. Chegou o Erickson pra afastar. Quer dizer que a culpa foi sua, hein? Briga aí pela bola, Breno. Recomeça aí por trás. Esse no detalhe é o Grafa. É a Lube Clear 2023. O futuro é agora. Lito. Dele pro Grafa. Passamos dos 5 minutos. Ligação direta virou ataque. Ataque bom, Coelhinho! Lucão! Uma defesa espetacular para você ver aí de novo. Tinha a opção pelo meio. Era o Faleiro lá, que ficou na bronca. O Coelhinho arriscou, mas perdeu. Escanteio cobrado. Tentou na área. Grafa para fora. Pra você ver aí de novo o lance. O Grafa tentou a cabeçada. E a bola foi pra fora. Vamos pro jogo. O time da Veiga retomando a posse de bola. Esse é o Matheus Silveira. Trava na marcação, Caio. Falta pra Veiga. Breno bateu rapidinho. Tinho Melo, domínio. Tentou a inversão. Ganha o escanteio. Ganha o escanteio. Vai lá para a cobrança, Gomes. Camisa 10 da equipe da Veiga. A Veiga vencendo por 1-0. O resultado que vai sendo muito bom nesse início de Lube Clear. Gomes. Cobrança curtinha, Nick. Devolveu, Gomes. A jogada é boa, Gomes. Pelo menos arrancou o aplauso aí da galera, né? A jogada que começou e terminou com ele. Rapaz, a marcação pressão da Veiga tá tão grande. A gente não consegue nem dar uma respirada, cara. Mais uma vez. Breno. Tentou a ligação errada, o Breno. Essa de três dedos. Dele deu errado. Os craques também erram, né? Tentou a recuperação aí, Gazzone. Caio deixou a bola passar. Lucão. Dele pro Caio. Esse ventinho que tá batendo aqui, pra quem tá acompanhando, é claro, de casa, de outros lugares, tá vindo um ventinho que tá ajudando demais, hein? Porque tava a sauna aqui, cara. Só na cabine, tá? Aí embaixo tá batendo ventinho, não? Esse vento não chegou, não. Que isso? Será que alguém tá soprando em mim? Não. Deve ser. Não, não é não. Lube Clear 2023, o futuro é agora! O foco te faz vencer desafios. Para vencer a caspa, a oleosidade e a coceira, use Clear Man com 3 vezes ação anti-caspa. Para cabelos limpos o dia todo, encontre o poder da sua melhor versão. Clear. Eu até olhei para o lado aqui o nosso Paulo Gil, nosso diretor. Será ele? Não é não, né? Tá batendo um ventinho sim, Wellington. Onde você tá, hein, cara? Vai o time da Veiga. Interceptação, virou contra-ataque aí. A bola é boa pro Felipe. Era boa pro Felipe, apareceu bem o Lito. Melhor do que a bola foi a interceptação do Lito pro time da Veiga. Vamos ver esse contra-ataque. Tentou a ligação, Breno. Muito forte. Vai ficar aí com o Lucão. Quase 9 minutos. É o segundo tempo de jogo, que escapada do Breno. Ele vai, Breno, com ela. E aí é desarmado bem demais pelo Lucas. Tem contra-ataque a Estácio. Para tentar voltar para o jogo. Aí o Agra. Abre com o Erickson. Volta para Lucas. Gazzone. Nobre.
Abre por dentro. Pareceu bem para interceptar o Graffa. Já virou ligação direta na frente. Correu para dominar. O Faleiro ganhou. Ele vai sair cara a cara. Tem o Nick pelo meio. E aí? Só bola segundo a arbitragem. Rapaz. E é claro que vai ter muita reclamação. A gente vai ver de novo daqui a pouco. Olha o Breno. Que bola, hein? Laje. Tem o Faleiro na frente. Ainda Laje. Vamos ver de novo o lance. Vamos ver. Para mim foi pênalti. O que vai ter de reclamação desse lance, hein? Gomes. Afastou mal o Caio. Teve que dar prosseguimento ao corte ali o Nobre. Recomeça aí por trás, Lito. LubiClear 2023, o futuro é agora. Procurando um novo estilo de cabelo, seja qual for, esteja sempre confiante sem caspa. Use Clear Man com 3 vezes ação anti-caspa para cabelos limpos o dia todo. Fique no estilo com Clear. E na bola parada é a grande chance da equipe da Estácio, por enquanto, pelo que a gente está vendo do jogo, né, Wellington Arruda? É, eu diria que seria a única opção, né, cara? Porque a equipe da Estácio não está conseguindo realmente apresentar melhoras nesse segundo tempo, né? E daqui a pouco vem 2 alterações na equipe da Veiga. Já te confirmo aí, Breno. Beleza, quando tiver, então, pode chamar aí. A gente vai chegar daqui a pouquinho à metade do segundo tempo. Você vê na bola aí o Caio e também o Gustavo. Para fazer a cobrança de falta para a equipe da Estácio. A falta é boa. Com bola rolando até aqui, só deu Veiga. A chance da Estácio de voltar para o jogo e tentar a virada, quem sabe? Tem que sair de bola parada. E é claro que está lá o Miliga orientando para que isso não aconteça. Breno. Wellington. Estão entrando aí na equipe da Veiga, o camisa número 20, o Coelho, e o camisa número 17, Daniel. Deixaram o campo o número 5, Matheus Silveira, e o camisa de número 11, o Nick. O autor do gol saiu aplaudido, né? Acho que o saldo dele com a galera ficou positivo. O detalhe é que agora a gente tem o Coelhinho e o Coelho no campo. É, que dupla. Batida direta! Olha o que faz o Miliga! Chamaram, né? E ele defendeu. De novo aí, ó. Que cobrança, cara. Defesa difícil, tá? Bola alta, com curva. E o Miliga fez uma grande defesa. Gazzoni tá aí pra cobrança do escanteio. Autoriza o árbitro. Cobrança baixa, curta. Acabou que o Breno afastou de qualquer maneira. É novo escanteio. Vem aí mais um escanteio. Treze minutos. Cobrança fechada. Agora veio alta. Buscava ali pelo meio o Lucas. Ah, não deu muito certo não, né? Passamos dos 13. Hoje mais cedo, a Unisuan venceu a Unigran Rio por 2-1. Foi o primeiro jogo do dia aqui no Rio. E do dia como um todo, né? Obviamente. E depois desse aqui, teremos Celso Lisboa e o FRJ. Para fechar a parte do Rio. Ali por volta de 12h40, quase 3 da tarde, e aí às 5h30. Aí você se prepara, 5h30, vai começar a Conferência São Paulo. Direto da Arena Jabaquara, tudo aqui. No canal oficial da LubiClear, portanto, se inscreva aí, cara. Portanto, se inscreva, deixa aí o seu like, o seu comentário, divulga pra geral a LubiClear, que já começou, e começou com tudo, com grandes jogos.
Afastou o Erickson. Tentou insistir pelo meio, Lage. Vai recomeçar lá por trás. Lito. Esse é o Grafa. Olha como é que tem liberdade para inverter. É que o domínio não saiu bom, né? Nem a inversão também. Não saiu boa. Oi. Posso chamar a atenção da galera que está curtindo a nossa transmissão aí? É uma chamada de atenção boa ou ruim? É um esporrinho de leve. Que isso, cara? É que a gente está aqui com 130 pessoas e tem 28 likes na nossa transmissão. Ah, não é possível. 28? Que isso, não. O pessoal miguela muito like. Deixa o like aí, cara. Quero ver esse número subindo agora. Tô vendo você que tá assistindo o jogo aí, não deixou o like. É você mesmo aí, ó. Tu esqueceu tô vendo na que TV. Eu sei. É, tô vendo na TV. Aperta o ok no seu controle remoto. Vai aparecer o joinha. Aperta o joinha. Ah, no celular não vou nem falar, né? Nem no computador. Lube Clear 2023. O futuro é aqui. O foco te faz vencer desafios. Para vencer a caspa, a oleosidade e a coceira, use Clear Man com 3 vezes ação anti-caspa. Para cabelos limpos o dia todo, encontre o poder da sua melhor versão. Clear. É a Lube Clear, o futuro é agora, você ligado com a gente. Edição espetacular 2023. A gente teve, digamos, um couvert da competição, um teaser, naquela pré-Lube Clear. Foi 2 semanas aqui mesmo na Figueira de Melo. A UFRJ venceu a faixa por 2-1 e se classificou. Joga daqui a pouco contra Celso Lisboa. Tentou direto de novo, né? A bola foi por cima, é só tiro de meta. E hoje começando pra valer, cara. E vai ser assim, a cada 15 dias, 3 jogos em cada sede. Então a rodada do Rio acontece, aí na outra semana acontece a rodada de São Paulo. Aí depois rodada do Rio, de São Paulo. Rio, São Paulo, Rio, São Paulo, assim até o final. Até os playoffs. E aí, meu parceiro, teremos o Super 11. Aí você me pergunta, você tá ansioso? É óbvio que eu tô. Em dezembro teremos a grande final. A Lube Clear com uma proposta diferente, inovadora, inspirada nas grandes ligas americanas. Trazendo também pro Brasil cenário universitário forte. E não é só futebol não, tá? Futebol masculino não. Tem feminino, tem vôlei, tem handball. Tem várias modalidades. Chegamos aos 17. Ó, o like tá subindo, hein? Tá vendo? O esporro do Wellington Arruda deu certo. Mas eu quero mais. Tá fraco. Muito obrigado pela sua audiência, pessoal. Tamo junto. Sabadão, 6 transmissões, cara. Chegou em 50, pelo menos, né? Ah, passamos, né? Dá mais. Mais. Quero mais. Aí buscando bola a zaga da equipe da Estácio. Essa zaga também bem postada. Tá segurando bem a pressão. Foi só falar, Gomes. Escapou bonito o Gomes. Tentou bater direto pra descolar o escanteio. Acho que vou parar de elogiar também, né? Acho que vou só narrar o jogo. Melhor, né? Mas olha o Gomes, cara. Habilidade, hein? Camisa 10. Joga bem. Joga. Válvula de escape pelos lados do campo. Tem habilidade, tem domínio. É. É o que a gente estava falando. A Liga Universitária nos Estados Unidos, a gente sabe como é que funciona. A NCAA, a grande liga, ou o grande conjunto de ligas, né, com as divisões, é o último estágio antes do profissionalismo. Bola fechada, novo escanteio. Aqui no Brasil a gente tem outros cenários. Mas a Liga Universitária também se mostrando um grande celeiro. Para você ficar de olho aí. Escanteio cobrado. Tentava no meio da grande área, o Breno não conseguiu. Nem ele, nem o Coelho. E aí a falta de ataque. E tem uma coisa legal, né, Wellington? Porque, imagina. Beleza, o cara se destaca e tal, consegue jogar no time profissional. Ih! Ó o Gomes, tá valendo! Gomes ganhou! Tá valendo isso aí, Gomes! Rapaz, o Lucão, olha o que fez o Lucão, que presente foi esse! E aí o Gomes,
quis fazer o gol. Beleza, acabou pegando muito embaixo. Quase, quase, hein? Quase, quase ele faz o segundo gol. Que presente dado aí pelo Lucão, hein? Vem aí o lateral. Breno. Lucas. Oi, Wellington. Teve alteração na equipe da Estácia. Vou te contar a história dessa alteração, que foi engraçada, hein? Ah, foi engraçada. É, rapaz, você vê como o time da Estácia tá perdidinho, meu amigo. Ó o Gomes. Bota pro Breno, a bola passou, girou. Breno, caiu na área. Insistiu, Melo. Melo tem a chance, com desvio contra! Gol! Da Veiga! E é do Caio contra! Vamos ver de novo! A bola foi afastada. E aí, o disparo de longe, teve um desvio, cara, que matou o Lucão. Tinha nem que fazer o Lucão nessa aí. E a Veiga chega ao segundo gol. É óbvio que o Melo saiu comemorando, né? Pra mim foi gol contra. Vamos aguardar, é claro, a arbitragem, a definição da liga. 2-0 pra Veiga, hein, Wellington? É, meu amigo, a gente falava que o time da Estácio estava cochilando no jogo. O que acontece? O número 7, o Calvete, entrou no lugar do número 6, Gustavo. Só que aconteceu, meu amigo, o Calvete veio aqui prontinho pra entrar, né? Aí o pessoal aqui da organização falou assim: quem é que sai? E ele ficou desesperado, ele não sabia quem ia sair, ficou gritando lá pro bom: quem é que sai? Quem é que sai? E o Gustavo Meia Dúzia já havia saído do jogo, quer dizer, a Estácio ficou com um jogador a menos num determinado tempo ali do jogo, porque não houve essa tensão. E a equipe da Veiga aí de novo. A Veiga quer mais! Tá na área, o Gomes bateu em cima do goleiro e o Faleiro caiu! Recuperação aí por trás, Coelho. Lube Clear 2023, o futuro é agora. Mais uma escapada aí, a Veiga quer mais. Quer o terceiro gol. Tentava o domínio do Breno, não conseguiu. Que pressão, cara. E agora o jogo está paralisado. Procurando um novo estilo de cabelo, seja qual for, esteja sempre confiante sem caspa. Use Clear Man com 3 vezes ação anti-caspa para cabelos limpos o dia todo. Fique no estilo com Clear. Tá vendo no destaque aí o Gomes? Tem a posse de bola para a equipe da Veiga. Minutos. Entramos na reta final do jogo. Está vendo as substituições? Já já o Wellington traz direitinho pra gente. E vem aí a falta para a equipe da Veiga em busca do terceiro gol. Vai vencendo por 2-0. Resultado muito importante. Que o jogo dá uma parada melhor, a gente... Ah, acho que dá agora, hein, Bruno? Pra gente confirmar aí a substituição. Entraram o camisa 14, Paquetá, o camisa número 19, Vitinho, e o camisa de número 18, Brito. Deixaram o campo o 2, Coelhinho, o número 7, Laje, e o número 8, Breno. Foram as alterações na equipe da Veiga. E na equipe da Estácio, o Lucão, goleiro, tá deixando o jogo para a entrada do camisa número 12, Vitor. Beleza, troca de goleiros, portanto. O goleiro sentiu. Ah, tá. 23,5. Tem a falta a equipe da Veiga. Vamos entrar na reta final do jogo. Autoriza o árbitro, cobrança fechada. Corte com emoção, hein? Mas conseguiu afastar a zaga da equipe da Estácio. Lito. V-
Volta com ele. Você tá ouvindo ao fundo aí, ó, pessoal no aquecimento pro jogo do FRJ, né? Eu digo jogo do FRJ porque a torcida que tá fazendo aí a barulhada é da UFRJ. Vira o jogo, caralho! Daqui a pouco, em Celso Lisboa e o FRJ. Aí, Vitinho. Gomes. Abre essa bola. Bola bonita do Vitinho. Tentava na frente. Ganha o lateral. Ganha o lateral para a equipe da Veiga. Bola em jogo. Sobra aí com o Vitinho. A bola é da Estácio. Aqui por trás. Logo mais, tem a conferência São Paulo. A partir de 5h30, diretamente de Jabaquara, na Arena Jabaquara. Transmissão do canal da Lubiclear, é claro. Pectui ganhou, né? Daniel ganhou nessa. E aí o árbitro pega a falta do Coelho. Lubiclear 2023, o futuro é agora. O foco te faz vencer desafios. Para vencer a caspa, a oleosidade e a coceira, use Clear Man com 3 vezes ação anti-caspa. Para cabelos limpos o dia todo, encontre o poder da sua melhor versão. Clear. Entramos nos 5 minutos finais. Tenta a inversão, bola aqui embaixo. Pro domínio do Gazzone. Teve a dividida, roubada de bola. Gomes. Boa abertura, hein? E boa triangulação. Daniel. Vai com ela aí o Daniel. Tem a chegada, a bola sai. Wellington. Só pra te confirmar que sobrou o cartão amarelo exatamente pra ele, o 17, Daniel. A cobrança de falta ali da Estácio, ele ficou na frente e acabou recebendo o cartão amarelo do árbitro. Famoso antijogo, né? Antijogo clássico. Ah. E vai sair cara a cara. O disparo pra fora. Tá valendo olé, Wellington? É, rapaz. A galera daqui da Veiga pode não fazer tanto barulho, mas é animada, meu amigo. Os caras agora estão puxando olé e tudo aqui. Estão fazendo a festa na arquibancada aqui em São Cristóvão. Que beleza, hein? Daqui a pouquinho, Celso Lisboa e a FRJ. Último jogo dessa tarde aqui em São Cristóvão. Quase 27 minutos. A Estácio ainda tenta a reação. Luiz. Chega a marcação do Lito por baixo para cortar. Tentativa de recuperação, bola travada. Falta para Veiga. Lembrando que mais cedo a Unisuan foi a primeira vitoriosa do dia. Venceu a Unigran Rio por 2-1. Sai do gol aí o Victor. Victor fica com ela. Caio. Tenta abertura. Buscava o Felipe. A dividida. E o jogo tá parado. Professor. Quase 28 minutos. Breno. Wellington. Mais mexida tripla na equipe da Veiga. Vamos lá. Vão sair o camisa número 9, o Falero. Vai sair o número 6, o Melo. E o número 4, o Lito. Vão entrar na partida o camisa número 13, Rian. Camisa número 15, Chaves. E camisa número 16, PV. Já já, 3 alterações na equipe da Veiga. Você tá vendo no detalhe aí. Então vai ser daqui a pouquinho. Vamos pro jogo. Tentava aí, Lucas. Falta para Estácio. 28 minutos e meio. Aí o Gazzone tem a chance da falta. Para tentar uma reação nesse final para Estácio. Foi difícil durante o jogo inteiro. A Estácio ainda tenta.
O pessoal tá aqui meio sem entender as alterações, mas é porque mexeu no time inteiro, né? Então a galera aplaude. Não é, tirando um ou outro. Né? Tirou o time inteiro de campo. A galera tá aplaudindo porque o árbitro, agora que ele conseguiu ver aqui a substituição, o rapaz tava gritando aqui, ô professor, a substituição, quando ele autorizou, rolou a festa aqui. Tá, que beleza. Agora o torcedor aqui da Vega gritou, pode jogar com um a mais que não tem problema não. Essa reta final de jogo tá valendo, tá ganhando o jogo, né? Então tá valendo tudo. Vem aí a falta. Gazzone, batida direta. Sai de manchete, o Me Liga. Teve uma dividida, o árbitro não deu nada. Vamos chegando a 30 minutos. É a reta final de jogo. Lateral para a equipe da Estácio. Passamos dos 30. Estamos por conta do árbitro da partida. Vem para a inversão. Consegue o domínio aí na frente, Luiz. Luiz vai passando. Trava na marcação também. Gomes. Sai para o jogo aí, Gomes. Tentou ajeitar. Quando o árbitro encerra o jogo. Vitória da Veiga por 2-0. E você ligado com a gente aqui na transmissão da Lubiclear 2023. Curta aí a festa da galera. Vitória importante para começar com o pé direito na competição. Assim que o Elito tiver com alguém por baixo, pode chamar pra gente. Enquanto a gente vai ver os gols da partida de hoje. Wellington Arruda. Beleza, Breno. Tô aqui com o Gomes, jogador da equipe que foi a vencedora da partida da equipe da Veiga. A gente elogiou muito a sua partida. Apesar de você não ter feito gol, sem dúvida alguma, foi um dos principais destaques. Como é que você analisa a estreia da sua equipe aí? A gente fica feliz pela vitória. Trabalhamos muito tempo por isso. É isso aí, já estamos focando no próximo jogo para ganhar os 3 pontos de novo. E foi uma partida que vocês conseguiram ter o domínio do jogo durante todo o jogo praticamente, né? Poderia até ter feito o placar maior, mas como é que fica a sensação depois dessa partida? Ah, estamos felizes, estamos muito felizes. Infelizmente a gente perdeu algumas chances, não pode acontecer. Mas vamos trabalhar forte durante a semana para o próximo jogo não acontecer essa montoada de gol perdido, né? Mas é isso, estamos felizes. Deixa eu te pedir pra você mandar um recado, que o Cadu, que joga no time de vocês, mandou uma mensagem ali, falou que tá em São Paulo pra ver Botafogo e Palmeiras, tá assistindo vocês aí, manda um abraço aí pro Cadu aí. Valeu, Cadu, tamo junto, tamo esperando você, hein? 3 pontos é pra você, irmão, tamo junto. Valeu, Gomes, obrigado aí pela participação, parabéns pela vitória. E a equipe da Veiga agora vai aqui pra torcida agradecer o apoio e pra comemorar essa vitória na estreia da competição, Breno. Daqui a pouquinho tem Celso Lisboa e FRJ, parabéns pra Veiga, mais uma vitoriosa na manhã de hoje. E daqui a pouco a gente está de volta na transmissão de Celso Lisboa e a FRJ, hein? Fica ligado aí. Essa é a Lubiclear 2023. O futuro é agora. Procurando um novo estilo de cabelo, seja qual for, esteja sempre confiante sem caspa. Use Clear Man com 3 vezes ação anti-caspa para cabelos limpos o dia todo. Fique no estilo com Clear. Procurando um novo estilo de cabelo, seja qual for, esteja sempre confiante sem caspa. Use Clear Man com 3 vezes ação anti-caspa para cabelos limpos o dia todo. Fique no estilo com Clear.